eu tenho um humor negro e muitas vezes sou acusado de ter um humor negro, brincar com situações limites. Tu já te consegues rir com isso ou não? Com uma situação tão dura e que viveste tão intensamente, tão trágica, porque tem a ver contigo, ninguém viveu mais intensamente claro. Que tu. Às vezes consigo dizer algumas coisas com algum sentido também, assim, muito apurado, algum humor negro também. Apenas e só relacionadas comigo, obviamente. Rir-me, assim, às vezes posso fingir que já está tudo bem, que é uma coisa mais ultrapassada, já não me recordo tanto. Não há um dia sequer que passe que não me recordo dessa fase delicada. Porque vivemos sempre com essa nuvem, não é? Aliás, as pessoas que passaram por fases assim, e as que não, porque estamos cá. Claro. E basta somente isso. Às vezes, aquelas coisas que nós dizem, ai, não devemos comer isto, não devemos colocar, aquecer alimentos nos plásticos, no micro-ondas, porque faz cancro. Eu posso, amigo. É horrível dizer isto. É um horror, é um humor negro que eu posso utilizar. Em relação a mim, posso. Estas coisas não se devem comer, isto não se deve, não se... Eu posso, eu agora já posso, agora já não faz mal. Olha, agora o que posso, quanto muito, é prevenir novas situações. Agora, sentiste evitar mais invencível que aconteceu... ou não? Sentiste mais tipo... Eu posso dizer que sim, eu posso mentir e ficcionar. Claro que sim. Não. Mais frágil, não. Claro. Muito mais frágil, muito mais debilitada. Mais anteriormente, sim, achava que era invencível. Eu achava que era a própria da Supermulher, nós achamos, então no fulgor dos 30 anos, não é? Que nós achamos que nada nos vence. E eu sempre fui aquele género de pessoa, o pilar da família, e que queria fazer, e que eu é que queria fazer tudo para que as coisas corressem bem, e que nunca nenhuma doença me deitaria abaixo, e que ia ter força para acordar, e para não dormir, e para trabalhar, e para fazer, e tudo mais, alguma coisa, e sangue e força, e... Aquela pelo na venta, sangue na gala, aquela coisa toda, e de repente, olha, afinal, sou humana como os outros. E é horrível quando é essa fragilidade, quando passamos então por um período, um largo período, em que nos sentimos realmente muito fragilizados, muito débeis, muito doentes, sem aquela força, aquela intensidade. Aí descemos à terra e pensamos que não somos invencíveis, e que andamos cá como todas as outras pessoas e que somos... Pá, a vida é... São dois dias. Ontem era ontem, hoje é uma coisa completamente diferente. Esta... é muito volátil tudo, é assustador. E isto é que me assusta, a imprevisibilidade da vida. Tu não consegues controlar tudo que eu não consigo controlar, assusta muito. E aqui... Eu tive essa certeza absoluta de que nós não conseguimos controlar nada. E tiraste alguma lição? Essa tua vontade de rir, essa coisa que falas, sempre tiveste ou tiraste mais vontade de viver desde que aconteceu isso? Não, sempre tive. Eu não mudei muito. Há pessoas que dizem, ah, não, depois destas fases assim estranhas... Não aprendeste nada, é isso? Que há pessoas que mudam, que se altera bastante a sua forma de estar e de vivenciar tudo, que passam a dar muito mais... Quer dizer, na realidade o que eu... Houve pequenas coisas, pequenas alterações que aconteceram. Passei a não dar importância às coisas que realmente não têm importância nenhuma e as pessoas não têm importância. Mas isso também já não dava grande importância, portanto, não foi assim uma grande alteração. Mas ficou mais... Mais vincado, tipo, vincado. Tens a certeza, tipo, não posso perder tempo com tretas. Portanto, é mesmo isso. Não quero, não apetece perder tempo com gente tonta, com situações tontas que não têm que fazer perder os meus minutos de vida. Porque isto é tão importante. É bom dizeres isso, sabes porquê? Vamos viver e rir. Isso é que é importante. Acho muito bem. Acho muito bem. Concordo contigo.